Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo aqui nessa série onde a gente está implementando uma engine de raycasting, tentando fazer um clone lá do Wolf 3D, né? E hoje eu vou continuar expandindo os conceitos que eu falei no vídeo passado. O vídeo de hoje aqui é bem legal, né? Que eu vou inserir aí o conceito de câmera. A gente vai continuar modelando a aplicação, né? Eu vou inserir mais alguns vetores, algumas coisas que são fundamentais para a gente conseguir fazer aquele algoritmo que eu citei no vídeo passado, né? Que joga os raios para calcular a distância do personagem até a parede, né? Empolgante! Então, se você está gostando aí da série, do canal, se inscreva para conseguir receber aí todas as notificações de vídeos novos. Tem várias playlists onde eu faço vários projetos aqui, né? Tem várias ideias aí que eu vou fazer no futuro ainda, né? E acesse a descrição também, veja a descrição do vídeo. Na descrição eu coloco todos os links de livros e coisas que eu uso para fazer os vídeos, né? Então, tem um link também para o meu site, onde cada vídeo aqui do canal tem uma página num site, www.manualdocódigo.com.br. Então, acessem a descrição para ter acesso a tudo relacionado a esse vídeo, né? A essa série aqui, beleza? Então, vamos começar, né? Hoje a gente vai continuar falando sobre vetores, né? E vou introduzir a parte de câmeras, que isso aqui vai ser muito importante aí para entender como que o jogo aí funciona. Se você não sabe vetores, eu já citei no vídeo passado uma playlist que eu tenho aqui no canal, né? Que é essa aqui, onde eu fiz aí vários vídeos explicando vetores aí desde do zero, né? Então, essa playlist faz parte de um curso de JavaScript que eu tenho aqui no canal, né? Mas aí eu separei esses vídeos de vetores em uma playlist separada para ficar fácil de estudar, né? Então, de novo, assistam esses vídeos se você não entende vetores, né? E a questão de câmeras. Câmeras é o seguinte, né? Todos os jogos 2D e 3D, geralmente você vê essa noção de câmera. 3D você sempre vê, né? Porque num jogo a gente tá implementando, tem o código do jogo, aí a gente tem que criar os frames, né? Que nem um jogo roda a 60 FPS. Tem que criar 60 vezes a tela, né? Desenhar 60 vezes por segundo a tela. Então, tem várias formas de criar, tem vários algoritmos, métodos para criar os frames, né? No caso, a gente tá usando o raycasting. Geralmente, esses jogos 3D aí usam vários algoritmos para fazer várias coisas, assim, né? Então, o que é uma câmera, né? É assim, o personagem tá em algum lugar do mapa ali, né? A gente quer desenhar a tela que o personagem tá olhando, né? Então a gente meio que coloca como se fosse na frente do personagem, assim, uma tela. A gente tenta olhar para os lados, assim, ó, com um quadrado, com a mão fazendo um quadrado, assim. A tela que você vê no computador é essa imagem que está dentro desse quadrado, desse retângulo, né? Que nem nessa figura aqui, ó. Tem a câmera que está ali onde está o personagem. A gente define esse retângulo. E esse retângulo é um retângulo de pixels. Então vai ter lá, vamos supor que é Full HD, 1920 por 1080 pixels. No caso aqui do jogo, do Wolf 3D, que eu já citei nos vídeos passados, é 320 por 200. Então imagina um jogo 3D, né? Imagina que isso aqui, ó, é o frame, é a tela que vai aparecer ali no monitor, né? Então o jogo ali tem que pintar pixel por pixel, né? De alguma forma. Então nessa figura, por exemplo, ó, tem aqui uma esfera aqui e tem uma luz aqui, né? Só que essa esfera, dentro do jogo, é código, né? Uma classe lá, sei lá, uma classe em C++, que tem lá o raio da esfera, a posição no mapa que ela tá, XYZ, né? A cor, textura, tudo, né? Isso aí tá tudo em formato código ali. Aí quando a gente for desenhar a tela, a gente tem que, de alguma forma, transformar isso aí em desenho mesmo, em pixels ali, né? Então nessa figura, por exemplo, ó, da câmera saiu um raio que passou por esse pixel aqui, né? Passou por esse pixel e foi, o raio foi atravessando o modelo matemático ali, aí ele encontrou uma esfera. E essa esfera, no código, viu-se que ela é vermelha. Aí o pixel que sai vermelho, só que aí tem toda a influência da luz, de outros objetos no meio ali, então o negócio é bem complexo, né? No nosso caso aqui é muito mais simples, porque a gente tá fazendo um jogo que é 3D, mas só que ele a modelagem é 2D, né? Que nem eu falei nos vídeos passados, né? Aqui, ó, por exemplo, um outro exemplo aqui, ó, tem a câmera. Um pouco pra frente do personagem da câmera ali tem esse plano, que é o plano da câmera. Aí saem raios da câmera que vão pegar nos objetos ali do jogo, né? Aí esses, onde o raio pega, assim, a cor daquele lugar é usado pra formar a cor do pixel nesse plano aqui, né?
Então tem duas coisas aqui, né? Tem a câmera, que é basicamente onde o personagem tá mais ou menos ali, e tem esse plano, que é o plano da câmera, que é a tela de pixels que a gente vai preencher, né? Aí hoje em dia tem essas placas que fazem raycasting. Raycasting já é uma coisa bem mais custosa, assim, né? Por quê? Porque você solta raios que passam por cada pixel, aí onde o raio bater, você tem que calcular a reflexão, aí sai um raio refletido que vai pegar em outro lugar, depois refletir de novo, várias vezes, aí cada um desses pontos onde os raios ali batem, essas cores são usadas para compor a cor do pixel final aqui no plano da câmera aqui, né? Então imagina você fazer isso, todas essas reflexões aí para 1920 por 1080, que é milhões de pixels ali, né? Então, o funcionamento em 3D é mais ou menos esse, né? Só que no nosso caso, a gente está em 2D. A modelagem do raycasting é 2D, que nem eu citei no vídeo passado, né? A gente calcula um raio que bate numa parede, aí essa distância a gente usa para fazer uma linha vertical ali para dar a sensação 3D, né? Que nem eu mostrei aqui no vídeo passado. A gente vai jogando um monte de raio, calculando as distâncias de cada raio ali onde bate na parede. Isso é usado para desenhar as linhas verticais aqui. Então, num 3D é um plano. E no 2D, o que que é? Um plano, quando você passa pro 2D, vira uma linha, né? Então, no nosso caso, esse plano da câmera é uma linha, que é essa linha azul aqui. Então, em vez de a gente jogar um monte de raios na horizontal e na vertical ali pra pegar todo esse plano, não, a gente vai jogar raios só em uma dimensão ali, né? Porque a gente tá no 2D, né? Aí, onde bater nas paredes, a gente usa essa informação pra desenhar aquelas linhas verticais, né? Então aqui, ó, a gente tem aqui o lugar onde está o personagem, que é essa bolinha verde aqui. Aí esse vetor em preto é o vetor direção, que a gente já falou no vídeo passado, né? Para onde o personagem está olhando. Aí perpendicular a esse vetor direção tem esse plano da câmera. Ele fica um pouco para frente do personagem, né? Não pode ficar junto aqui, senão imagina você pegar o plano na cara do personagem, assim. Não, né? Você tem que ser um pouco para frente, né? Imagine você fazendo assim com a mão na frente, né? Quanto mais longe tá a sua mão, mais menor fica ali o campo de visão, né? Vou falar disso mais para frente. Quanto mais perto da cara, mais você vê, né? Se tiver dentro da cara, você não vai ver nada, né? Então essa figura aqui mostra, né, os raios, o plano da câmera e o vetor direção, né? Diferentemente do caso do 3D aqui, onde a gente usa o raio para calcular a cor do pixel, aqui não. Aqui a gente vai usar o raio para calcular a distância do personagem até a parede. Então a gente vai jogar aqui vários raios, ó, vários raios aqui. Onde bater lá na parede, ali na câmera a gente vai desenhar as linhas verticais. Aqui eu fiz várias linhas aqui, como se fossem distâncias diferentes ali onde os raios batem, né? Então a gente não vai desenhar pixels aqui com cores, né? A gente vai desenhar linhas verticais para dar o efeito 3D, mas a modelagem é 2D. Então vamos continuar da onde a gente parou no vídeo anterior, né? A gente tem aqui um vetor pos que indica a posição do personagem no mapa e tem um vetor dir que indica a direção aonde o personagem tá olhando. Certo? Agora vamos traçar uma reta que passa por dentro desse vetor dir aqui, que é uma linha que está na direção ali de onde o personagem está olhando, né? Essa linha pontilhada vermelho aqui, né? Vocês concordam que qualquer ponto nessa linha vermelha é a soma do vetor pos mais algum múltiplo desse vetor dir? Lembra, se você assistiu aquela playlist lá que eu falei no começo, né? Que tá aqui na descrição. Quando a gente soma dois vetores, é a mesma coisa que pegar um vetor e colocar o começo dele no final do outro, né? Que nem tá aqui, né? A gente colocou o dir aqui, ó. Tá começando bem no finalzinho aqui do pós, né? Então se a gente somar esses dois vetores, o resultado é esse vetor vermelho aqui, né? Certo? Isso aí é adição de vetores, né? Então, qualquer ponto dessa linha vermelha aqui pontilhada, se a gente pegar multiplicar o dir aqui por um valor positivo, por exemplo, o dir vai ficar maior, né? Ele vai ficar aqui, por exemplo, né? O dir. Então, se a gente somar com o pós, a gente consegue encontrar um outro ponto aqui nessa linha pontilhada. Se a gente multiplicar o dir por um número negativo, aí é como se a gente pegasse esse vetor dir e mudasse a direção aqui, né? Aí a soma dos dois ficaria essa aqui, né? Então, pegando múltiplos ali do dir, multiplicando ele por números positivos ou negativos, a gente consegue qualquer ponto nessa linha tracejada aqui, né? Certo? Isso aqui é adição básica de vetores aí e multiplicação por um escalar. Por isso que eu citei no vídeo passado que é melhor deixar esse dir normalizado, com um tamanho 1, né?
que as contas ficam bem mais fáceis, né? Se eu quero que o personagem ande 3 unidades pra frente da onde o personagem tá olhando, eu multiplico o dir por 3, porque o tamanho dele é 1, né? E somo com o vetor pós. Aí isso vai me dar a nova posição do personagem, que vai estar nessa linha tracejada aí, né? Tá, então essa é uma informação que você tem que digerir aí, né? Se você não entendeu, assista várias vezes para poder entender essa manipulação de vetores aqui, que isso aqui é importante. Tá, próxima questão. Esse plano da câmera, ele é sempre perpendicular ao vetor direção. Que faz sentido, né? Você tá aqui olhando aqui, pra desenhar a sua tela, tem que ser perpendicular aonde o personagem tá olhando, né? Se for inclinado, o mundo assim vai ficar tudo inclinado, né? Tem que ser perpendicular para ficar certinho, assim, a perspectiva, né? Então aqui, ó, esse preto aqui é o vetor dir, né? Direção, e o azul é o plano da câmera, né? Então tem que ser perpendicular um ao outro, certo? E como que a gente define matematicamente no nosso programa aqui, como que a gente vai definir essa câmera, esse plano azul aqui, esse plano da câmera em azul aqui? A gente vai usar um vetor também, a gente vai modelar isso aí como se fosse um vetor. Então vai ficar assim, ó. No caso vão ser 2 vetores, mas segura aí. Então aqui, ó, a gente tem um personagem, certo? Tá nessa bolinha verde. Tem um vetor pós que indica a posição dele no mapa. Tem um vetor dir que indica a direção onde ele tá olhando. Aí na ponta desse vetor dir, a gente vai colocar um vetor perpendicular ao vetor dir, que a gente vai chamar de plane, plano, né? Aí os tamanhos desses vetores eu vou falar depois, né? Pode ser o tamanho que for, né? Por enquanto não importa muito, né? Nessa figura aqui tá mais ou menos o mesmo tamanho. Tá, então aqui a gente vai ter mais um vetor, né? A gente já tinha 2, né? Tem o pós e o dir. Agora vai ter mais um que é o plane, que é perpendicular ao dir. Segura aí que vai ficar mais claro depois, né? Mas como o vetor direção, ele tá no meio da câmera ali, da tela, né? A gente tá olhando pra algum lugar assim. Tá olhando pro meio, bem pro meinho ali, né? Então tem que ter 2 vetores plane aqui. Tem que ter esse plane e tem que ter aqui um menos plane. Então é um vetor indo pra direita e um indo pra esquerda. O mesmo tamanho ali, né? Então são 2 vetores saindo do dir aqui, da ponta do dir, certo? Tá, agora vamos pegar só esse vetor aqui da plane da direita aqui. Tá vendo? Agora eu desenhei aqui um pontinho verde, que é onde tá o personagem. Aí tem esse ponto preto aqui, ó, que tá no final do vetor dir aqui. E tem esse ponto azul que tá aqui no final do vetor plane, certo? Então no mapa do jogo, esse ponto verde aqui tá na posição pós aqui, né? Indicado pelo vetor pós, né? Esse ponto preto é a soma do vetor pós mais o vetor dir, certo? Se eu somar o pós mais o dir, vai me dar a posição desse ponto preto aqui, né? Aqui no mapa aqui, né? Isso aqui é adição de vetores, assista os vídeos lá. Então esse ponto preto, esse ponto verde aqui é o pós, o ponto preto é o pós mais dir, e esse ponto azul é o pós mais o dir mais o plane. Se eu somar os 3 vetores, pós mais dir mais plane, no mapa ali vai me dar a posição desse ponto azul aqui, certo? Fui somando os vetores. E para os dois, no caso dos 2 vetores plane aqui, né? Esse ponto azul da direita é o pós mais o dir mais o plane, e esse ponto azul da esquerda é o pós mais o dir menos o plane, certo? Porque um é o plane e esse outro aqui é o menos plane, né? É o mesmo vetor, só que em direções contrárias, né? Então esse aqui é o plane, vou colocar aqui o menos plane aqui, certo? Eu sei que isso aí parece um monte de coisa, assim, pra entender, mas eu tô indo passo a passo, bonitinho, assim, né? Explicando. Na verdade, eu tô me quebrando tudo a modelagem aí pra ficar fácil de entender, né? Você tem dificuldade em entender essas questões aqui, pós mais dir menos plane, pós mais dir mais plane, assista aquela playlist lá, porque isso aqui é soma de vetores, né? Você tem que entender a parte de soma, subtração, multiplicação por escalar, produto escalar. Isso aí é importante, é o pré-requisito para esse projeto aqui, né? Que nem eu falei no vídeo passado. Tá, então os raios que a gente vai jogar, assim, no algoritmo lá, são todos os raios que partem do personagem e passam por dentro desse plano da câmera. Então esse raio aqui, ó, que eu tô selecionado aqui, ó, ele é o raio da borda esquerda aqui, né? E esse raio aqui é o raio da borda direita. O restante tá tudo no meio aqui, né? Então todos os raios vão passar por esse plano da câmera aí, né? Então esses vetores azuis aí servem pra gente saber como fazer os raios, né? A gente vai ter que achar vetores aqui, ó, que saindo pós e vão na direção dos raios ali, né? Então esse vetor plane aqui vai nos ajudar a encontrar esses vetores. Vou falar aqui na sequência, né? Que é isso aqui, ó. O personagem aqui tá no pós, né? Se a gente fizer o dir mais o plane, que a gente vai... Qual que é o resultado? Qual que é o vetor resultante do dir mais o plane? Sem o pós, só o dir mais o plane. Ora, se eu fizer o dir mais o plane, é esse vetor em roxo aqui, né? Certo? Porque o dir é esse aqui
o plane já está na pontinha dele aqui, o começo dele, né? Então, o vetor resultante é esse em roxo aqui, certo? Ora, então, a gente pode usar esse vetor em roxo como sendo o vetor que vai dar a direção do raio, de um dos raios, né? Esse raio mais da borda direita ali, né? No caso, esse raio aqui mais da borda direita. Aí eu fiz aqui, ó, dir mais plane vezes 1. Vezes 1 porque é o plane inteiro. Agora, se a gente multiplicar o plane, por, sei lá, por 0,99, ele vai ficar um pouquinho menor, não vai? Então, se a gente fizer dir mais plane vezes 0,99, a gente pegaria um raio com um ângulo ali, o roxo aqui, né? Ficaria um pouquinho mais pra cá, né? Que a bolinha, aí esse plane vezes 99, vezes 0,99, por exemplo, ele é um pouquinho menor do que o tamanho original dele, né? Então, se eu for diminuindo esse plane aí, somando com o dir, eu vou pegando vetores ali que vai dando um leque de vetores, né? Por exemplo, ó, se eu quiser pegar um vetor ali, ó, que tá mais ou menos a um terço ali do tamanho do plane aqui, ó, por exemplo, ó. Quero pegar mais ou menos esse vetor aqui, eu quero calcular esse raio aqui, né? O vetor que tá na direção desse raio. Vamos supor que essa posição aqui, ó, onde esse raio tá batendo aqui no plano aqui da câmera, seja mais ou menos um terço do tamanho do vetor, né? Plane ali. Então, esse ponto azul aqui agora tá no pós, mais dir, mais plane, vezes um terço, certo? E esse vetor roxo aqui, que tá na direção do raio, é o dir mais o plane, vezes um terço, certo? Então, o que a gente vai ter que fazer na prática é isso. A gente vai ter que definir esses vetores plane e menos plane, com algum tamanho ali. A gente vai calcular vários vetores que vão ser a soma do dir mais esse plane. Depois a gente vai diminuindo o plane para pegar vetores, para pegar raios ali no meio ali, né? Cobrindo todo aquele leque que vai do mais plane até o menos plane ali, né? Eu vou mostrar aqui, ó, que é esse raio de visão, né? Campo de visão, né? Field of view. Vai ser um leque de raios ali que vai partir desse aqui da direita até esse aqui na esquerda aqui, né? Aí qual que é o tamanho desses vetores plane? Se a gente fizer esse vetor plane em azulzinho aqui, né? O mais plane aqui no caso, né? Do mesmo tamanho do vetor dir, como aqui é 90 graus aqui, né? Ó, entre o vetor plane e o dir, quer dizer que esses ângulos aqui, ó, são 45, né? Certo? Porque o dir e o plane é do mesmo tamanho. Então é 45 aqui e 45 aqui. Ou seja, o campo de visão fica 90, né? Então, se a gente fizer o plane com o mesmo tamanho do dir, o campo de visão fica 90 graus. E se o dir tiver normalizado, no tamanho 1, né? O plane vai ter tamanho 1 também, né? Nesse caso aqui, né? Só que se a gente fizer o dir muito maior que o plane, o que vai acontecer? O ângulo do campo de visão vai ficar bem mais estreito, né? Vai ficar bem menor que 90 graus, né? Quanto maior o dir, né? Menor o campo de visão. Que nem aqui, ó. Aqui eu coloquei o dir bem maior que o plane. Isso aí é como se você estivesse dando um zoom. Você vai pegar só um pedacinho. Se você pegar uma tela, uma abertura grande, você vai pegar uma abertura pequenininha, né? Então você vai focar em um ponto pequeno do mapa ali, né? É como se estivesse dando um zoom. Se a gente fizer o plane bem maior que o dir, aí vai abrir o campo de visão. Porque aí vai ficar esse caso aqui, né? O dir é pequenininho e o plane é grande, então a abertura é grande, maior que 90 graus. Se quiser pegar bastante área do mapa, assim, tem que fazer isso, né? No futuro a gente vai brincar com esses valores aí pra ver o que acontece. Então a grande questão aqui desse vídeo é calcular esses pontos, esses vetores roxos aqui, porque eles que vão dar a direção dos raios. E esses vetores a gente vai alimentar naquele algoritmo DDA que eu falei no vídeo passado, né? Que é o algoritmo que vai calcular a distância do personagem até a parede mais próxima. Então, calcular ele é coisa muito simples, né? É só fazer o dir mais o plane vezes alguma coisa, né? Essa questão, como que a gente vai ajustando o tamanho do plane para pegar esses raios, aí eu vou explicar em vídeos futuros. Agora que a gente começar a entrar mais no código, né? E uma questão também é que nessas figuras eu estou fazendo o dir ali olhando para cima ali, né? Só que no jogo a gente vai estar rotacionando isso aí, né? Para que a gente rotacionar o dir, o personagem olhar para uma direção diferente ali, o que vai acontecer, né? A gente vai ter que rotacionar tudo, né? O plane vai ter que continuar perpendicular ao dir. Então, se a gente rotacionar o dir, sei lá, de 30 graus, vai ter que rotacionar o plane também, né? Para sempre ficar perpendicular um ao outro ali, né? Só que as contas continuam as mesmas, né? Os pontos aqui preto e verde, preto e azul. Esse aqui é o pós mais dir, esse aqui é o pós mais dir menos plane, esse aqui é o pós mais dir mais plane. A questão é rotacionar os vetores juntos ali, né? Aí, para rotacionar vetores,
Se você está trabalhando com uma linguagem aí que tem um framework gráfico, é quase certeza que você vai ter classes de vetores já prontas, né? Então vai ter métodos ali de rotate, né? No nosso caso aqui, se você assistiu aquela playlist lá, eu já fiz exemplos onde eu rotacionei vetores, né? Então a gente já tem disponível métodos que rotacionam os vetores que a gente vai usar aqui, né? A gente está usando aqui o JavaScript com o P5, né? O P5 já tem esses métodos que rotacionam. Mas se você for fazer na mão, você tem que usar aquela matriz de rotação, né? Uma coisa bem mais complexa, né? Que na prática, geralmente, já vem junto com esses frameworks que a gente tá acostumado aí, né? Então, toda essa informação que eu falei aqui nesse vídeo, às vezes é difícil você assimilar tudo de uma vez só, né? Então, assista várias vezes, né, esse vídeo aqui, para ir se familiarizando com essas questões aí, né? Nos vídeos futuros, caso dá um branco aí, né? Reassista esse vídeo, né? Que aí vai ficando cada vez mais claro, né? Mas não teve muita adição do vídeo passado para esse, né? Só teve esse vetor plane aqui, né? Só que, lógico, a coisa tá crescendo, né? A abstração ali tá aumentando, né? E aos poucos, né? Tô tentando ir passo a passo aqui, né? Então, recapitulando tudo. Câmera 3D. Nosso caso é 2D, então não é assim. Nosso caso é um plano. Então, a gente vai jogar vários raios. E onde o raio pegar, aquela distância é o que a gente vai usar para desenhar a linha ali, né? Vertical. A posição do personagem. Mas a direção, a gente pegar uma linha que passe pela direção ali, qualquer ponto dessa linha a gente consegue calcular fazendo o pós mais um múltiplo do dir. Que nem eu falei anteriormente. A câmera é perpendicular ao vetor direção. A gente introduziu agora um vetor novo, que é esse plane, que é perpendicular ao vetor dir. Aquele que vai dar a câmera ali, aonde vai passar os raios ali, né? São dois, o plane e o menos plane. Esses pontos pretos aqui, esses pontos verde, preto e azul, facinho de calcular, né? Esse aqui é o pós, que é o pós mais dir, esse aqui é o pós mais dir mais plane. E esse aqui é o pós mais dir menos plane. Como eu falei, todos os raios vão passar pela câmera ali, né? Os raios que não passam pela câmera, a gente não vai usar eles, né? Vai jogar raio só os raios que passam pela câmera. Como a gente sabe que tá passando pela câmera? A gente começa da borda da direita ou da esquerda. Então a gente faz dir mais plane, a gente vai dar o raio mais à direita. Depois a gente vai diminuindo o plane, vai pegando os raios intermediários ali, né? Então a gente vai de mais plane até menos plane. E a direção desses vetores aqui é o dir mais plane vezes um x ali, um múltiplo ali, né? Nesse caso aqui é um terço. Campo de visão. Se o dir for o tamanho do plane, o ângulo do campo de visão é 90 graus. Se o dir for maior que o plane, o campo de visão é menor que 90 graus. E se o dir for menor que o plane, o campo de visão maior que 90 graus. Logicamente, tudo isso aí vai estar rotacionando ali no jogo ali, né? Então a gente tem que rotacionar o dir mais o plane juntos, né? No vídeo de hoje eu não vou colocar nada no código lá, porque só entrou coisa nova esse vetor plane aí, né? Então no próximo vídeo, onde eu vou falar de mais coisas aí, né, que vão entrar no código, aí eu adiciono ele, né? Beleza? Então, se tá dando para entender aí, né? Deixa no comentário aí, falando se tá boa a explicação ou não, né? Para eu ir ajustando, dependendo do feedback aí, né? Se eu estiver indo rápido demais, aí eu tento dar uma freada aí e mais devagar, né? Agora, se eu estiver indo muito devagar, avisem também que aí eu vou mais rápido, né? Mas eu acho que tá numa velocidade boa aí, né? Então, se gostaram, se inscrevam aí no canal e continuem acompanhando o vídeo aí, né? É importante se inscrever, deixar o like, porque aí o algoritmo do YouTube divulga mais o vídeo e o canal, né? Pra fazer ele crescer mais rápido. Beleza? Então, vejo vocês aí no próximo vídeo. Abraço!